Pessoal, o caderno de atividades da segunda unidade já está disponível, viu, na plataforma. Ok? Certo. Tá dando para ver aí o conteúdo ou está muito pequeno? Não entendi nada. Dá para ver não direito. Então, vou aumentar. Bom, aqui é porque eu tô pensando lá, né? Aí dá para dar zoom. Não sei o resto. Melhorou, pessoal? Melhorou, pessoal? Né? Pronto. Espera mais alguns minutos para ver se mais gente tem acesso à aula e vou iniciar a explicação. Antes, mais nada, a prova de física e química foi boa? Como sempre, de física, sim, de química, assim, de química, não vou dizer que foi ruim, que nem na prova passada, mas é, foi mais ou menos. Tá ok. Professor, deixa eu te falar uma coisa. No dia da Falar. sua prova, a pessoa tem que terminar a prova, tirar a print e mandar pro e-mail, né? Do gabarito. E eu simplesmente tirei print e esqueci de mandar, só que depois eu não sabia se podia mandar depois de 1 hora. Vou Será perguntar que. para o Luciano, porque eu não sei se isso só vai ser para avaliação aberta ou para o simulado também. Então, aí eu não sabia. Eu mandei no e-mail dele, eu falei, você quer as fotos? Eu tenho aqui o print ainda, mas como tinha passado de 1 hora, né, da tarde, aí eu não sabia, foi bem no dia da sua prova. Falar com o Luciano.
Vamos lá, pessoal. Mais uma vez, para quem chegou atrasado, vou avisar que o caderno de atividades da segunda unidade já está disponível na plataforma. Ímãs. O nome magnetismo vem de Magnésia, pequena região da Ásia Menor, onde foi encontrado em grande abundância um mineral naturalmente magnético. A pedra desse mineral é chamada magnetita, Fe3O4, é um óxido, né? De ferro, óxido metálico. E aí são os ímãs naturais. Certo? Atualmente são mais usados ímãs artificiais obtidos a partir de determinados processos de imantação. Colocamos um ímã de formato alongado e penduramos pelo seu centro de massa, veremos que ele fica alinhado à direção geográfica norte-sul. Certo? Então, o ímã sempre vai ficar na direção norte-sul. A extremidade que aponta para o polo norte geográfico é chamada de polo norte do ímã. A outra, que aponta para o sul geográfico, vai ser o polo sul do ímã. Até aí, pessoal, alguma dúvida? Não. Certo. Propriedade dos ímãs. Primeiro, polos de um ímã. A região onde as ações magnéticas são mais intensas, polos de mesmo nome se repelem e de nomes diferentes se atraem. O que é isso? Se você colocar dois ímãs com polo norte em contato com o polo norte do outro ímã, eles vão se repelir. Mesma coisa se for o polo sul com o sul, também vai se repelir. Quando é que vai se atrair? Vão se atrair quando você bota polos opostos. Então, ou seja, o norte em contato com o polo sul. Ao ímã se atrai. Inseparabilidade dos polos. Quando um ímã é dividido em várias partes, cada uma das partes composta como um novo ímã e aparece sempre os dois polos. Então, você cortou a parte do norte do ímã, ele vai ficar com a parte norte e uma parte sul, não vai ficar só norte e norte, não. Mesmo que você corte em vários pedaços. Tá ok? As linhas de força do campo magnético do ímã sempre vai ser por dentro do ímã, do sul para o norte, e por fora, saindo do norte para o sul. Certo, pessoal? São as linhas de indução. Vai ver que é bem fácil. Tente responder essa primeira questão aqui, por favor.
E aí, respondendo, pessoal, qual é a letra? Qual é a letra, pessoal? Eu acho que é letra C. Sim? Sei lá. Pegar umas questões aqui, boa, viu? Aí, pessoal, responda essa primeira aí, por favor.
E aí, pessoal, qual é a resposta dessa primeira? Pessoal, qual é a resposta da primeira? Letra B. Responda essa segunda aí, por favor.
E aí, pessoal, responderam? Responderam? É isso mesmo, Vitor. Letra E. Agora, por quê? Olha, todas as alternativas disponíveis nessa questão apresentam-se somente leis próprias do eletromagnetismo. No entanto, a alternativa que explicita a lei que elucida o surgimento desses campos eletromagnéticos induzidos mediante a variação de um fluxo de campo magnético é a lei de Faraday-Lenz. Letra E. Responda a terceira questão, por favor, pessoal.
E aí, pessoal, responderam? Correto, Vitor. Foi ele que, através da corrente elétrica, conseguiu movimentar o ponteiro de uma bússola. Passar ao próximo. Quer sair, por favor, pessoal?
Pessoal, não souber a resposta, me avise, viu? Alguém já sabe a resposta dessa, pessoal? Muito bem. Verdadeiro, James Clerk Maxwell foi ele quem conseguiu a unificação da eletricidade com o magnetismo. Ainda vou permitir o cálculo da velocidade da luz, como a determinação também da natureza da luz.
Aí, pessoal, tenta responder essa aí, por favor.
E aí, pessoal, qual é a resposta dessa? Todas são verdadeiras. As linhas de força do campo elétrico se estendem apontando para fora de uma carga pontual positiva e para dentro de uma carga pontual negativa. 2. As linhas de campo magnéticas não nascem nem morrem nos ímãs, apenas atravessam, ao contrário do que ocorre com os condutores eletrizados que originam os campos elétricos. Verdadeira também. 3. A concentração da linha de força do campo elétrico ou das linhas do campo magnético indica qualitativamente onde a intensidade do respectivo campo é maior. Então, todas as afirmativas são verdadeiras. Pessoal, estão chegando aí. Tentem resolver essa aí, por favor.
E essa aí, pessoal, qual é a resposta? Acertou. As linhas de força saem do Polo Norte para o Polo Sul. Letra C. Faça essa aí, por favor.
a respeito do desenvolvimento dos estudos relacionados com o magnetismo, marco verdadeiro para as afirmações verdadeiras e falsas para as afirmações falsas. Qual foi a letra aí? Alguém respondeu essa questão? Vamos lá, então. Os primeiros estudos realizados na área do magnetismo foram feitos por Aristóteles no século VI a.C. O filósofo analisou a atração entre pedras e um minério denominado magnetita. Essa alternativa é falsa, né? Porque os primeiros estudos realizados na área do magnetismo foram feitos por Tales de Melito. A segunda proposição, a utilização da bússola provavelmente foi a primeira aplicação prática do magnetismo verdadeiro. Vamos lá para a terceira alternativa. A relação entre magnetismo e eletricidade só foi aceita no século XX, com os estudos de Michael Faraday. Ela é falsa. A relação entre magnetismo e eletricidade foi comprovada ainda no século XIX a partir das contribuições de Oersted. E o último item, o experimento de Oersted da realizado no século XIX, abriu o caminho para os estudos relacionados ao eletromagnetismo, alternativa verdadeira. Então, falso, verdadeiro, letra E. Certo, pessoal? Tem que resolver essa. Se não der tempo, a gente resolve na quarta, viu?